you, me heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite aí pra quem acompanha o canal Paulo Jacaré. E aí rapaziada, estamos aqui hoje aqui fora, olhando aqui, estudando o que nós vamos fazer aqui nessa carreta. Beleza? Galera, vocês acompanharam o vídeo passado, a gente foi buscar a carreta tá aqui em casa já, graças a Deus, tá aqui nos meus olhares. Porque vocês sabem, né, galera? A gente deixa a carreta lá, lá tem segurança e tudo, mas não é um negócio muito seguro, entendeu, rapaziada? Aí eu trouxe a carreta pra cá e aproveitar esse tempo que a gente tá aí de folga, né? Não tá aparecendo serviço. Vocês acompanharam aí ontem, a gente foi lá na transportadora, mas não apareceu nada. Aí não adianta a gente ficar lá, rapaziada, e ficar só de cara pra cima e gastando dinheiro. Vou aproveitar aqui, galera. Vou mostrar pra vocês a minha carreta, galera. Estão chegando novo aí. E pedir a vocês, rapaziada, que deixem o likezão aí nesse vídeo pra ajudar nós. E se inscreva aí no canal. Tem muita gente entrando nova aí. Teve uma galera aí que entrou aí. Um rapaz que entrou da Itaitinga ali. Muito obrigado. Deus lhe abençoe. E acompanha o canal Paulo Jacaré aí, que tem muita coisa aí pra gente fazer. Tá faltando só aqui é canto pra gente comprar as coisas, né? O que precisa a gente fazer, né? Mostrar vocês aqui, acompanha com nós aí. Pra quem não conhece minha carreta, inscritos novatos aí que estão entrando, que sejam bem-vindos. Vamos mostrar a carretona do Paulo Jacaré aqui pra vocês. Certo, rapaziada, ó. Aí o lameirãozão Paulo Jacaré, que falta a gente dar um grau ainda aí. E tá aí, rapaziada, ó. Minha carretinha tá aí, ó. Aqui na porta aqui de casa. A carreta pequena tá lá dentro. Porque essa carreta aqui, galera, não entra. Ela não entra lá aqui dentro do terreno. Tem que ser tudo feito aqui fora. Galera, o serviço que nós temos que fazer é aí onde vocês estão vendo, ó. O perfil dessa carreta desse lado, o perfil em geral, a carreta geral aí, não lá pra frente, ó, não lá pra frente não tá estragado não, mas é aqui onde pega a lama dos pneus, certo? Agora aqui é respondendo o inscrito que falou que vem original, graxeiro do pino de balança. Um perfil desse, você acaba com a lama, tu imagina a balança. Essa aqui também eu nunca usei graxa nela, certo, rapaziada? Essa aqui também eu não uso graxa. O que nós vamos fazer, galera? Nós temos que fazer o serviço aqui nesse perfil. Esse perfil aí tá muito estragado, ó. Vocês estão vendo aí? O que nós vamos ter que fazer? Vou me levantar aqui para mostrar a vocês, ó. Eu tava meio avexado, galera, aí dei uma carreira no dozão. Deu uma carreira no dozão e essa ponta aqui soltou, ó. Aí, ó. Estão vendo aí, ó? Soltou, quebrou-se, empendurou-se e eu em cima de 80 e lá e vai, quando eu cheguei lá tava desse jeito. Torou a instalação. Mas essa instalação aqui, rapaziada, é só das meiazinhas da lateral da carreta, ó. Certo? Aí eu vou ter que trocar um pedaço de perfil dessa carreta, mais ou menos daqui, ó. Daqui até por aqui assim, trocar. Mais ou menos um metro e meio, mais ou menos. Vou ter que trocar esse perfil e fazer a soldagem. Vou ter que dar uma arrumada nessa carreta. Eu tô com as chapas ali dentro pra gente começar a botar o lastro dessa carreta, porque essa carreta tá sem lastro, certo? Tem que botar o lastro, essa carreta tem que dar uma reformada nessa carreta, rapaziada. Tem que dar uma reformada nessa carreta, porque essa carreta tá com muito tempo que eu não reformo ela. E é minha guerreirinha, certo?
Essa carreta, galera, é uma carreta rodoviária. Pra quem não conhece, que marca é? É uma carreta antiga, certo, rapaziada? Mas é uma carreta muito boa, essa minha carreta. Boa, assim, boa é a nova, né, rapaziada? Boa é a nova, porque carreta nova é nova. Mas uma carreta dessa aqui, pra quem tem... Pra quem está arrumado na carreta dessa, ela fica nova de novo. O chassi dela, rapaziada, tem que fazer um trabalho aqui, ó. Eu vou fazer logo esse conserto aqui. Tem que fazer aquele conserto ali que vocês estão vendo, ó. Vamos aproveitar, vamos fazer logo. Esse dias que nós estamos em casa, nós vamos procurar fazer e consertar alguma coisa que tem para fazer, certo? Aqui atrás tá tudo só ouro. Graças a Deus aqui tá só o filé. Não tem nada para fazer. Aqui a gente tem que dar passar uma... Como é o nome daquela bicha, rapaz? Removedor de tinta. E trocar... Tirar essa tinta velha e botar uma tinta nova. Fazer uma nova pintura nela. Certo? Desse lado aqui, ó. Desse lado aqui, galera, foi uma máquina. Esse perfil aqui que tá diferente, ó. Isso aqui foi a máquina lá no P100. Que quando foi tirar o contêiner, ele enganchou a unha da máquina embaixo desse ferro. Quando ele levantou isso aqui, ó. Aí o rapaz da empresa lá fez a substituição desse pedaço, já botou um pedaço diferente. Mas aí, como eu vou fazer a substituição desse perfil todinho? E aí, garoto, beleza? Fazer a substituição desse perfil aqui, ó. Esse perfil tem que trocar completo, rapaziada. Tem que trocar esse perfil completo. Uma coisa que eu vou procurar fazer é essa substituição desse perfil, ó. Certo? Tem que trocar isso aqui, ó. Mas isso aqui tem como eu fazer o consertinho aqui, ó. Certo? Tem como eu fazer o consertozinho aqui. Mas eu tô com vontade, rapaziada, de trocar todos os perfis dessa carreta, como eu já falei. Eu trocando os perfis e botando o laço de ferro e pintando ela, ela fica nova de novo, certo? Hoje o vídeo é mostrando essa carreta, quem não conhece a minha carreta. As carretas... E aí, irmão? As carretas antigas, ó, ela tem esse detalhe aqui, ó. Ela é arredondado. Teve um amigo que falou de eu tirar esse redondo e fazer quadrado para ficar mais moderno. Mas eu acho bonitinho assim, redondinho, mas eu acho bonitinho. Mas aí eu vou ver. Vou ver o que eu vou fazer com ela. Tá aí, rapaziada. A carreta minha é essa, certo? A minha carreta tem uns pés muito bons. Os pés da carreta é ótimo, os pés da minha carreta. Não precisa se mexer com isso aí. Agora eu tenho que fazer uma pintura nela, né? Fazer uma pintura nela, botar o laço de ferro. Aí já vai ficar diferenciada. E a respeito das peças de ontem, rapaziada, nem deu certo. Nem deu certo a carregar lá. Não deu certo. Eu fazer o carregamento. Aí a gente vai fazer o... Vamos aproveitar esse tempo parado aí. Pra gente poder ir mexendo na carreta, né? É uma carretinha velha, mas feliz daquele que tem uma carretinha dessa para trabalhar. Feliz daquele que tem. Ah, tem mais um defeitinho aqui para fazer, rapaziada. Eu gosto de mostrar o defeito mesmo. Ó. Esse aqui eu vou aproveitar e vou fazer logo, ó. Deixa eu segurar o celular aqui, senão... Ó, tem esse defeitinho aqui, ó. Para fazer, eu vou aproveitar e fazer logo. Certo? Aí essa carreta tem que dar uma lavada nela e dar uma pintura nela. Eu vou ver se a loja de tinta tá aberta pra me comprar a tinta dessa carreta. Eu vou ver o que, é que eu vou fazer. Certo? Aí tem que mexer aqui, galera, ó. Tem que tirar esse pneu aqui, que esse pneu aqui é o meu step. Step da carreta, tem que tirar daqui. E botar o pneu daqui, que tá lá dentro, botar aqui de novo.
a mexer com pneu. Tem muita coisa pra gente fazer, rapaziada. Muita coisa pra gente fazer. Tem a caixa de cozinha pra botar nessa carreta. Caixa de cozinha que eu vou botar desse lado. Vou fabricar um suporte de bujão pra essa carreta. Vai ter muita coisa pra fazer aí. Certo, rapaziada? Hoje eu não fiz vídeo de manutenção porque eu tive que resolver umas coisas. Mas amanhã, se Deus quiser, a gente já vai pegar aqui firme e forte, ó. Deixa eu medir aqui pra ver como é que vai ser aqui. Pera aí. Vou medir aqui, rapaziada, pra ver como é que, o tamanho que a gente tem que fazer amanhã. Deixa eu medir aqui pra vocês aqui. Galerinha, eu vou tirar. Tem uma travessa aqui. Uma travessa bem aqui, ó. Baixar a mão aqui pra vocês verem. Uma travessa bem aqui. E outra bem aqui, certo? Pra cá, tá firme, ó. Pra frente lá, tá firme, certo? Tá pra frente. Ela tá ruim até aqui, galera, ó. Até aqui tá ruim, certo? O que eu posso fazer? Aqui, vou medir aqui pra ver, deixa eu ver aqui. O tamanho do pedaço que a gente vai fazer a substituição. Pronto, ó. 1,40m, rapaziada. 1,40m. Deixa eu riscar logo aqui. Pra mim não. Amanhã me lembrar. Vou lá pra riscar. Um metro e quarenta. Aí aqui, ó. Deixa eu ver. Tem 6,5. 6,5. 19. Então tem que cortar um pedaço de 19 centímetros ali na chapa. Fazer a virada para poder trocar esse pedaço aqui, ó. Aí a gente pega esse coisa original da carreta e a gente coloca aqui de novo. Desentorta, prende e faz a soldagem de novo. Então eu posso cortar aqui, galera, ó. Posso cortar aqui, cortar lá e tirar. Porque essa peça aqui é a original dessa carreta, esses paralamas aqui, é a original, sabe? Aí eu não sei como é que eu vou fazer. Amanhã eu vou pensar como é que eu vou fazer isso aqui. Beleza, rapaziada? Esse vídeo aí hoje foi só um videozinho explicativo aí pra vocês o que a gente vai fazer. Hoje eu tive outras coisas pra resolver, não pude resolver, não pude trabalhar aqui hoje. Mas amanhã, se Deus quiser, a gente já começa a cortar aqui, pra gente começar a trocar esse pedaço aqui. Isso aqui que eu vou fazer, rapaziada, lembrando, antes que a galera fale aí, isso aqui é só por enquanto. Quando aparecer dinheiro, aí eu vou e troco esse perfil completo, vai ter vídeo pra vocês verem aí. Reformando essa carreta aqui. Eu vou reformar essa carreta todinha. Vou parar ela para reformar. Aí vou ficar rodando no buguinho, como eu já falei em vídeos para trás aí, vídeos antigos. Essa aqui eu vou parar para reformar, que essa carreta aqui eu gosto muito dela. É uma carreta boa, uma carreta maneira. Porque tem carreta, rapaziada, que é muito pesada. E tem carreta que é bem maneirinha. Essa aqui é uma. O meu sonho era ter lá reformar essa carreta, já ter um suspensor do primeiro eixo e levantar mais esse eixo, para ficar só com o eixo do meio no chão, o resto levantar tudo. É outro plano, outro projeto que eu tenho com essa carreta, certo? Não sei se os inscritos novos viram aí, mas tem vídeo meu, quem quiser assistir aí, tem vídeo meu aí. Mandei arrancar os 6 feixes de mola lá na oficina de mola ali. Mandei arrancar os 6 feixes de mola. Revisei balança, revisei pino de estirante. Quem quiser ir dar uma olhadinha lá no vídeo lá atrás, lá pra trás, e você vai ver aí, certo? Beleza, pessoal? Esse videozinho é o vídeo de hoje. Deixa o like aí, se inscreva no canal e tamo junto. Um abraço a todos os amigos do canal. Valeu, tudo de bom!